Vampiro Musical! Olá a todos, aqui é Diego. Estão preparados para ir? Espírito Santo, a cidade do nosso prefeitão, alô Elias Dalton, aqui vem chegando a cascata que representa o brilho do homem trabalhador, o homem que faz as coisas com amor e muito carinho na cidade de Poporã, é o brilho das pessoas que fazem as coisas acontecer.